Fala, PSG, eu quero comprar o Mbappé. Beleza, Real, mas ele só sai daqui por 200 milhões de euros. Vai ser no débito ou no crédito? Faz pra mim no precinho, eu te mando 100 milhões no Pix agora. Só 100 milhões? Tá maluco, nem pensar. Beleza, então eu te dou 150 milhões agora e negócio fechado. Agora sim, Real, mas espera aí, eu vi o que você fez. Como assim, PSG? Você utilizou a estratégia porta na cara. Primeiro você fez uma proposta super absurda sabendo que eu ia recusar, pra logo em seguida você mandar a realista pra ficar mais fácil de aceitar. Que droga, PSG, agora você me pegou, mas onde você aprendeu isso? É que eu sigo o reinvestidor.